TVBalanço.com hoje está na capital Maceió, no primeiro evento oficial do São João Alagoano. Hoje, no Espaço Cultural da Zona Sul, sede oficial da quadrilha junina Forró Baião. E você, com certeza, não vai sair daí, porque é mais um vídeo maravilhoso, mais uma linda festa para você. Mas antes da gente curtir os bastidores do pré-junino da Forró Baião, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha muito para que mais pessoas possam ter acesso aos nossos vídeos e, acima de tudo, ativa o sininho das notificações, pois é o sininho que vai te deixar por dentro toda vez que a TV Balanço postar um vídeo novo aqui no canal. É isso aí, pessoal, agora chega de enrolação, né? Vamos embora, vem com a gente, vamos assistir o que rolou no pré-junino da quadrilha Forró Baião. Vem com a gente. Ser feliz pelo que é. E a gente nunca vai deixar de ser quadrilheiro. É, independente de todas as dificuldades, a emoção de recomeçar e continuar sempre é melhor. Com ou sem apoio, a gente está de volta sim. Mas essa é a paixão do quadrilheiro. Com ou sem apoio, a quadrilha veio para arraiar. Felicidade, amigo. A gente sente a sua emoção e a gente sabe o quanto é difícil fazer quadrilha. Todos nós quadrilheiros passamos por isso. E eu quero dizer aqui que a TV Balanço está de portas abertas para o que você precisar.
É uma pena o município como Barra de Santo Antônio não apoiar, não valorizar. Alô, prefeito, vamos ter sensibilidade, vamos apoiar a cultura. A cultura também representa a sua cidade. Mas é triste te ver com essa emoção, por falta de apoio, mas é gratificante te ver de volta no Chabrado. Deixa o teu recado. Eu só quero agradecer. Desculpa a voz, desculpa a emoção, desculpa o desabafo. Mas eu queria agradecer que tem pessoas que nos apoiam, que a gente tem amigos. Amigos que, independente de qualquer coisa, contam com a gente e acreditam na gente. Queremos agradecer aos nossos familiares, à minha família e a todos os componentes, porque é muito difícil. Sei que vão dizer que é mentira, mas só quem sente na pele sabe. E não é por isso que eu vou desistir. Estou aqui novamente e continuarei firme e forte. Porque 2022 é para comemorar, é tempo de recomeçar. Coisa boa, pessoal, esse é o nosso amigo Mike, e como eu falei, pode ter certeza, a TV Balanço está à sua disposição, e o que você precisar, a gente vai estar lá na cidade de Barra de Santo Antônio, fazendo um trabalho junto com a Juninho da Balancear. Gente, esse cara aqui começou junto comigo, quando eu tinha a quadrilha Balanço do Matuto, a gente foi para a final junto, e hoje Balancear continua com essa luta, com essa garra. Parabéns, Mike. Eu fico muito feliz de ver um guerreiro da cultura com todas as dificuldades continuar no mundo quadrilheiro. Pessoal, é com emoção de Mike que a gente com certeza volta pro São João com muita alegria. Daqui a pouquinho a gente volta. Eu quero as palmas, viu? Balancear! Boa noite, Maceió! Boa noite a todos os quadrilheiros presentes. Boa noite a... Boa noite a todos presentes, todos os quadrilheiros que não estão participando. Quero parabenizar todas as quadrilhas guerreiras que em 2022 estão conseguindo sair. E quero também aqui deixar registrado que, assim como foi falado já, a dificuldade está grande esse ano, por vários fatores. Esse ano a Junina Balanceava representando a cidade de Barra de Santo Antônio mais uma vez. Mas esse ano a gente não teve 10 centavos da prefeitura, infelizmente. Mas estamos aqui e vamos mostrar que o pouco que nós somos, mas somos apaixonados pelo São João. Graças. Obrigado. Graças também. Peço licença a todos vocês da organização. Nós não estaríamos aqui se não fossem as nossas amigas, deputada Cibele Moura e também a minha ex-prefeita Emanuela Moura. Agora vamos falar sobre 2022. Dois anos parado, dois anos de tristeza, de dificuldade. E em 2022, a Junina Balanceava vem com o tema O Recomeço. E é trazendo esse tema que a gente traz para vocês o quão é difícil recomeçar. Seja ele em qual parte da nossa vida for, é difícil. Mas estamos aqui para mostrar que agora chegou a hora de comemorar. Queremos aqui prestar todos os nossos sentimentos a qualquer quadrilheiro que tenha perdido um ente querido nesses dois anos ou qualquer quadrilha que perdeu o seu quadrilheiro querido. Nossos sentimentos. Com vocês, pra vocês e por vocês, Quadrilha Junina Balança! Com vocês, Quadrilha Junina Balancear 2022. Quem puder e quiser, pode aplaudir! Bora lá? Minha quadrilha tá pronta? Bora! Oi! Chama minha quadrilha!
vocês, sejam bem-vindos à nossa comemoração. Com vocês, Junina Balanceada 2022. Pra se alegrar, pra comemorar, vem! Chegou a hora de abrir o coração e deixar ele falar das santas coisas que a gente traz no peito. Como é bom recomeçar. Boa noite a vocês! Saber que o sol nasceu de novo. E a luz! A luz da lua trouxe o brilho no olhar. Balanceia voltou! João voltou, balanceia está de volta pra poder. Simbora, Junina! Pra ser feliz, contagia tocar seu coração. Foi a saudade que nos trouxe de volta. Foi a saudade que nos trouxe de volta, cheio de emoção. Vamos fazer a festa! Festa até o dia amanhecer. Vai a luta e conhece a dor. O quê?
tentar agora relembrar as tradicionais danças de São João. Ana Vieira, a nova cruz! Vem! Jogo do Céu! É por isso!
emocionar nesse arraial. E vem assim balançar, vem assim emocionar. Vem a paixão que deixa o coração dançar. Mas forte essa canção, mas o nome de São João. Nossa história, vamos crescer. Vem assim balançar, vem assim emocionar. Vem a paixão que deixa o coração dançar. Mas forte essa canção, mas o nome de São João. O show completo, se Deus quiser. Simbora! Que a luz da lua! São João voltou!